Fala galera, beleza? Antes de começar o vídeo, eu quero falar pra vocês que StreamCraft, tá aqui na descrição o link, você consegue ganhar aqui, ó, essas belezinhas e, é claro, participar de torneios no canal da StreamCraft, mano. O link tá aqui na descrição, é o primeiro link. O segundo link é o Discord oficial do canal. Quer jogar comigo nas lives? Quer ganhar isso aqui também? Vai lá, segundo link da descrição. E, é claro, bora pro vídeo. E aí, Clashers, beleza? Bruno Clash na área, mais um vídeo pra vocês. E, galera, é o seguinte, hoje vamos dar uma modificada no nosso Clash Royale aqui, rapaziada, é claro. Bom, estou aqui na minha conta secundária, vocês estão vendo aí. E é claro, antes de tudo, vamos começar abrindo esse baú da coroa. Vai que dá sorte, né? Vamos lá então, temos ouro aqui, gemas, fornalha, temos também mago e servos. E é claro, não deu sorte, vem aí o caçador, mas tá tranquilão, né, rapaziada, tá tranquilão. Bom, é o seguinte, mano, vamos lá então, vou explicar pra vocês. O que acontece? Eu estou com 4.048 troféus aqui, né? Não é o meu recorde. E o que tá acontecendo é o seguinte: eu tô pegando muito cara, nível 12, nível 11, upadíssimo. Então, eu nível 10, com cartas não tão upadas, tá difícil, às vezes fica difícil um pouco pra mim. Tanto que eu upei muitas cartas, eu consegui upar bastante cartas pra poder ver se eu melhorava meu nível de cartas. Mas, tá fazendo diferença também o nível de torres. Então, eu vou aqui pra, como está próximo, tem 29.643 ali de XP, falta 300 e pouco ali. Eu vou fazer o seguinte, eu vou dar uma upada, vamos subir de nível, vamos para o nível 11 aqui no Clash Royale. Como eu vou fazer isso? Eu botei por nível aqui, ó, nas minhas cartas. E tava dando uma olhada nas minhas cartas que eu tenho. Eu nem tenho tantas cartas pra upar assim, vocês veem aí. Mas eu tenho, por exemplo, o Goblin. Tenho aqui também o Executor, o Caçador, que eu ganhei agora umas cartas também. E tenho o Gigante Real, que é uma carta também que tá muito forte, né? Ah, as outras cartas, as cartas... Ah, o Dragão Elétrico, por exemplo, eu não... já upei. Já upei não, eu só ganhei uma ali. Então é o seguinte, rapaziada, o que a gente vai fazer é upar aqui as cartas que eu acho que pode dar bom. As cartas que eu acho que são muito importantes. Como, por exemplo, o Caçador. E acho que upando o Caçador, a gente já vai virar nível 11. Então vamos lá, vamos dar aquela upada no Caçador. 8 mil de ouro. E com isso, acho que nós vamos mudar para nível 11. Vamos ver então. Cliquei, passamos 400 e... Nível 11! Isso mesmo, olha, faz tempo que não vejo essas animações de subir de nível. Lá na minha outra conta já tá no nível máximo faz tempo. Aqui então, estamos no nível 11, dois níveis abaixo do máximo nessa conta também. Bom, mas vai ajudar, tem mais 432 na Torre do Rei de vida, mais 266 de torre de vida também nas Torres das Princesas. E é claro, aumenta o dano também em mais 10 cada um, então já ajuda também, né? É claro, vamos dar aquela upada aqui nas cartas que eu falei pra vocês, ó. É as cartas que eu acho que podem ajudar bastante. O Golem de Gelo também eu vou dar uma upada aqui, vou botar aí pro nível 10. É, deixa eu ver qual que é a outra carta que eu tinha visto. Acho que é Executor. Ah, o Gigante Real, eu vou dar aquela upadinha de leve também. Vou botar aqui mais nível 10. Nível 10 já ali, ó. Deixa eu ver aqui, mas acho que tem mais carta pra upar. Ah, tem aqui o nosso Executor, 8 mil de ouro, vai pro nível 10 também. Bom, acho que era isso que eu queria botar pro nível 10, deixa eu dar uma olhada aqui o que tem mais. Tem, é claro, o Goblinzinho pra ir pro nível 11. E acho que é isso, pro nível 10 é isso. Ah, tem o canhão também, que é bom pra caramba também, pra utilizar lá como meio, né, pra puxar as tropas e acaba segurando bastante também. Então ele vai pro nível 10 também. Bom, acho que de nível acima, ah, vamos melhorar aqui a lápide, né. A lápide sempre muito bom, inclusive no meu deck de Golem, posso precisar dessa lápide um pouco mais upada, então ajuda também. Tem Espírito de Fogo, tem X-Bow. Tá, acho que é isso. Por enquanto eu acho que eu vou upar. Eu vou dar uma upada dessa aqui, não, no Bárbaros não. Nos Recursos Reais, que eu ainda acho que ela vai crescer muito, ainda vai ter muita utilização. Então vamos dar uma outra upada aqui, botar no nível de torneio. E é claro, botar nossa Tesla no nível de torneio, né, rapaziada. Nossa Tesla tem que estar no nível de torneio. Então, mais um nível pra ela aqui, pra subir pro nível de torneio, nível 9. Bom, abaixo do nível de torneio eu tenho algumas tropas aqui, algumas cartas, mas acho que nenhuma delas eu quero usar agora. Então, acho que é isso que eu queria. É isso que eu queria, então, tá sim, rapaziada. Esta é a forma que eu queria deixar. E é claro, pra gente não ficar sem jogo, vamos pro jogo, vamos jogar umas batalhas. Partiu, vamos lá, vamos ver se a gente sobe aí, tenta igualar ao que a gente já chegou, ou se não daremos sorte. Bom, vamos lá então, voltei com o foguetão no meu deck, no lugar do relâmpago. E é isso aí, vamos subir ali, vamos ver o que dá pra fazer, né. Bom, vou colocar minha bruxa aqui atrás. Ele colocou do outro lado. Olha, um segundo a mais e eu conseguiria
resolver isso, hein? Bom, vamos botar aqui nosso amigo Mega Servo. Já foi o Mega Servo aqui também. E vamos aqui tentar ver o que a gente consegue fazer aqui desse lado também. Botei aqui o Pico Dragão. E vamos colocar o coletor aqui, né? Vamos colocar o coletor? Não tem problema não, vamos tomar aquele dano mesmo. Não tem problema, a gente vai virar esse jogo. A gente vai virar esse jogo, pode deixar. Ele tá vindo com o coletor também. Vamos de foguetão então lá, pra não deixar gerar muito. Ele vai gerar um, mas gerar um, não gerou um de Elixir. Ao contrário do meu lado já gerou, né? Então, vamos lá, vamos aqui agora com a nossa mini P.E.K.K.A, né? Nossa mini P.E.K.K.A aí pra poder dar aquele dano que precisa. Vamos puxar pra trás, é claro, pra não deixar bater nenhuma vez, né? Porque aí nossa mini P.E.K.K.A resolve ali, dar mais um dano e fechar ali, acabar com o gigante dele. Bom, ele tem ali... aquela carta do... Bom, vamos fazer o seguinte, vamos botar aqui nosso Mega Servo. Agora eu tenho o foguetão, agora eu já tenho o foguetão. Agora eu tenho o foguetão, vamos então com o Golem aqui atrás e deixar o foguetão pro nossa amiga Torre Inferno lá, se preciso, né? Pode ser que nem precise dela. Vamos lá então botar aqui nossas tropas aqui atrás também. Já foi a Torre Inferno, é só se ele rodar deck agora, hein? Ele clonou lá atrás, galera, ele clonou lá atrás. Vamos então botar aqui nossas tropas, que a gente pode unir aqui, né? A gente pode unir ali na frente pra poder dar dano em tudo ali também. Então, já saiu minha bruxa do range ali da... Ele clonou ali, hein? Ele clonou ali, vamos esperar ali. Vai derrubar aquela torre, mano, vai derrubar aquela torre. Eu tenho confiança que vamos derrubar aquela torre. Botei mais um coletor aqui em campo. Aquela bruxa já foi, aquela torre tá tomando dano. Pode ser que caia agora. Já foi, já caiu. 1-0 pra gente. Bora botar a mini P.E.K.K.A, bora botar a mini P.E.K.K.A ali, hein? Dá aquele dano agradável pra caramba. Ativou a torre ali, mais uma batida. Boa, não tomamos dano do gigante dele. Olha isso, que beleza. E aí ele colocou ali a Torre Inferno, mano. A Torre Inferno ali perto. Vamos então fazer o seguinte. A gente faz isso, ó. A gente puxa no tornado. E com isso, a gente acaba defendendo tudo ali. Acaba com as tropas clonadas. E vamos ali, é claro, dar com a mini P.E.K.K.A o dano. Pra ver se não vai dar tempo de levar. Não vai dar tempo de levar. Um segundo ele não leva. Nosso golem já tava derrubando a outra torre quase lá. Então, foi bom. Mais 31 troféus pra gente. E agora, estamos com 79. Chegamos a 116. Se a gente ganhar a próxima, a gente bate aí o recorde dessa temporada. Então, vamos lá. Vamos tentar mais uma. Vai que rola, né, rapaziada? Vamos lá, então. Pegamos o Filet do Polsky Sky. É, acho que é isso. Bom, vamos lá ver. Vamos ver o que ele vai fazer agora. Se ele não começar agora, eu começo. Porque eu tô com o coletor na sequência. Eu não vou deixar meu coletor aqui na moralzinha. Deixa eu pegar aqui o foguetão lá. Vou botar o foguetão lá só pra acabar com aquele mago. E a gente vai começar a tentar fazer vantagem também. A gente deu um dano lá. Vai começar a tentar fazer vantagem com... ele colocou ali o coletor aqui. Agora ele fez o certo, agora ele fez o certo. Vamos puxar aqui pra trás e vamos tentar dar dano ali com a nossa bruxa, né? Com a nossa bruxa ali, pra ver se cai aquela torre, né? Se cai aquele... Bom, beleza. Protegi ali com o bebê dragão. Vamos acabar com ele e vamos no contra-ataque. Nosso coletor tá aqui na mão. Então, daqui a pouco a gente pode usar ele também. Ele usou muito elixir lá, então ele não vai conseguir defender o meu bebê dragão. Vai bater lá e vai dar muito dano, é claro, né? A gente bateu aqui agora nessa valquíria dele. E agora é só ficar tranquilo e colocar o coletor daqui a pouco. Vamos esperar pra ver se vai rolar, hein? Vamos lá. Dano. Vamos ficar de olho. Eu preciso de 10 pra poder defender e também colocar o meu coletor. Defendi aqui. Coloquei o coletor ali do outro lado. E agora ele tem que segurar. Ele tem que defender aquela mini P.E.K.K.A. Tá, ele defendeu bem. Defendeu bem. Não posso usar meu... Não posso. Vou usar pra não tomar dano ali à toa. Vou usar pra não tomar dano ali à toa. E se ele vier com balão, eu posso colocar o meu foguetão. Pra poder dar dano ali e acabar com tudo. Sem chance. Não encosta na torre. É isso, galera. Essa é a ideia. E agora, por exemplo, eu vou defender com o Mega Servo. E aí, meu amigo, ele não passa. Ele não passa de jeito nenhum. E olha, ele usou o Dragão Infernal. Só que eu tenho o Golem. Olha isso, ele usou o Dragão Infernal no seco e eu tenho um Golem.
que ele vai fazer agora, hein? O que, que ele faz agora? Estamos com o Elixir em dobro e estamos com o coletor de Elixir na tela também. Então, e agora? O que, que ele faz? Vou botar aqui nosso Elixir Dragão ali também, pra acabar com tudo ali. Nosso dano está sendo programado ali pra ser muito forte. Vamos colocar aqui agora a nossa bruxa. E puxar tudo aqui, né? Claro, puxar tudo aqui pra dar o dano que merece ali, né? Pra aquele dano naquele dragão infernal, meu amigo. Agora, se ele não congelar, sem chance. Se ele não congelar, ele vai tomar muito dano. Vamos colocar outro golem aqui. Olha o dano que ele tá sendo dado naquela torre, meu amigo. Não tem jeito. Vai cair aquela torre, mano. Olha lá, a bruxa caindo, batendo. Já foi. Agora, é o seguinte, não tem o que ele fazer. Vou até mandar aqui, ó, uma mãozinha ali, ó. Foguetão em cima de tudo. E pode congelar, pode botar fogo, pode fazer o que quiser. Meu amigo, ganhamos mais uma e não tem jeito. Vou até mandar aqui, ó. Soninho, porque foi muito tranquila essa vitória. E chegamos a 1108. Não batemos o recorde dessa conta, que é 4116. Precisaria de mais uma partida. Será que a gente vai? Bora lá. Partiu. Vamos lá, velho. Vai que dá. Vamos ver então. Pegamos o Florindo, Supi Romania. Deve ser isso. Vamos lá então. Temos coletor aqui. Vamos colocar do lado direito. E já segurar com o Mega Servo aqui também. Então são duas ações rapidinhas pra poder ver se a gente consegue defender e gerar vantagem para um ataque depois, né? Então, tá aqui, tudo pronto. A mão foi perfeita. Ele colocou o coletor lá. Coletor não, ele colocou a Torre Inferno. Bom, ele me ajudou com isso, porque agora eu posso usar meu tornado pra defender. Gasto meu Elixir, ativo a minha torre. Já coloco meu golem, já gera Elixir e já tenho o foguetão na mão. Olha a sequência de coisas que eu tenho que fazer pra poder fazer um combo muito forte. Porque quando chegar ali na frente, ó, eu posso destruir a Torre Inferno dele e posso ir com tudo pro ataque. Olha que loucura que vai gerar, hein? Então tá aqui, ó. Tem ali o bebê dragão já. E agora, o meu foguetão. Se a Valquíria tomar o dano ali, ia ser lindo. Tomou. Tomou o dano ali. A Valquíria dele tomou o dano ali também. Vai agora com aqueles esqueletinhos dando dano ali também. Vamos agora tentando se livrar daquelas tropas. E a gente consegue. Olha isso, o dano que ele vai tomar na torre. Eu já coloco outro coletor aqui, porque, meu amigo, a vantagem vai ficar gigantesca. Já tem mil ali naquela torre. Já vai baixando. Olha isso que tá tomando de dano nessa torre o Florim. O Florim tá meio complicadinho pra ele, eu diria, viu? Bom, eu já vou fazer o seguinte. Já vou ir pro outro lado com o meu golem. E ele vai provavelmente colocar a Torre Inferno. Não colocou não. Ele colocou aqui, ó, o corredor. Então vai tomar dano ali das torres, das duas torres, das três torres. E não vai dar dano nenhum. Ele vai colocar a Torre Inferno, não vai? Então o foguetão vai cantar. Vai cantar um foguetão ali. Já foi, meu amigo. Foguete nele. Já foi aquele foguetão. E agora, mano, é mais uma torre que vai tomar dano. É mais uma torre que vai tomar dano. E agora o que ele consegue fazer? Tem ali mais tropas chegando naquela torre. E mais dano sendo adicionado ali naquela torre, né? Então, a gente pode até puxar aqui, ó, pra tomar o dano ali naquela Valquíria. Vou botar aqui na mini pack agora. Vou botar aqui nosso bebê dragão pra dar conta ali de tudo. Vai tomar dano ali. Deixa eu ver quanto que tá de dano aqui. 473, tá tranquilo. Vamos botar nossa bruxa aqui. E aí, quando tiver faltando pouco, a gente pode até acionar o nosso foguetão. Essa é a ideia. Vamos botar aqui nosso amigo aqui também. Dando dano ali. De buenas. E agora a gente aciona ali o foguetão. O foguetão. Puxa aqui pro lado. Meu amigo, 7 segundos pra finalizar. Não tem como ele mais conseguir a vitória. A gente vai conseguir bater o recorde dessa conta. E pra isso, vamos comemorar ali com... Não deu. Não deu, então é baú de ouro pra gente. Mais 29. Batemos o recorde dessa conta, rapaziada. Muito bacana, né? Conseguimos chegar a 4.137, o maior nível de troféus desta conta. Ou seja,
Falta aí pouquinho pra gente poder chegar na Desafiante 2. Tem alguns dias, então com certeza eu vou jogar mais. Bom, é isso que eu queria trazer pra vocês, galera. Muito obrigado a todos que assistiram até aqui. Se você assistiu até aqui, digita aí azul pra eu ver que você chegou até o final, rapaziada, beleza? Então é isso, galera. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Se você curtiu, já deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. E é claro, muito obrigado a todos. Um abraço e...